Loja Sim, Cidadão, mas que é muito rápido. como eu lhe Loja disse, e Cidadão como eu lhe disse, no ainda Jardim tivemos Infância. a visita a semana passada, mas como o vereador Carlos Pereira está a acompanhar o processo, e eu pedi agora, nos dois temas que disse que iriam fazer a apresentação, pedia ao Eu peço vereador. desculpa, Sr. Presidente, só se for da Loja de Cidadão, porque o resto está respondido. O Sr. Presidente acabou por responder. Praias fluviais, há uma comissão, o Dr. João Lages, o Sr. Deputado, também já referiu a situação. Não. Por isso, quando a comissão tiver mais elementos, já tivemos a reunião, faremos chegar a esta Assembleia. Certo? O Presidente não está respondido. Peço desculpa, Sr. Vereador, que está aqui na qualidade de se intervir com a minha autorização. E com da Assembleia Municipal. Certo. Por isso, que eu... é a questão da Loja de Cidadão, se quiser responder, Sr. Deputado, Sr. Vereador, se quiser, pode fazê-lo. Okay. Em relação às outras questões anteriormente colocadas, o Sr. Presidente já foi respondendo. Praias fluviais, a Comissão está a acompanhar. Faz favor, Sr. Vereador, se quiser responder à Loja de Cidadão. Excelentíssimo Sr. Presidente da Câmara, excelentíssima Mesa da Assembleia, excelentíssimos deputados da Assembleia Municipal, caros cidadãos do município, do Alvear de Frades, público em geral, órgão de comunicação social. Como cidadão do Alvear de Frades e na função de vice-presidente, tenho aqui dois pontos que devo falar nesta Assembleia, um direito institucional, os quais eu vou falar. O primeiro que foi aqui posto prende-se com a Loja de Cidadão. Portanto, a Loja de Cidadão é um processo que está a decorrer, remonta a 2017, teve evolução até 2018. O processo inicialmente tinha um projeto no valor de 590 mil euros que estava a decorrer. Já no período deste executivo, o projeto foi reavaliado em coordenação com a AMA, a Entidade para a Administração Administrativa, porque é o órgão superior responsável por fazer esta supervisão, coordenando com o município de Oliveira de Frades, com o Ministério das Finanças e com o Ministério da Justiça. E o orçamento, que inicialmente em 2017 era de 590 mil euros, o mesmo projeto, com o mesmo mapa de quantidades e com os mesmos, o mesmo caderno de encargos, está neste momento em plataforma para candidatura com o valor de 430 mil euros. Menos 160 mil euros. É um facto. Está fundamentado, tem um documento escrito e neste momento está em candidatura e é do conhecimento da Autoridade Superior, AMA. Na semana passada estiveram cá, foi feita uma coordenação, porque todos é que são os órgãos que fazem essa coordenação. Havia um plano para iniciar essa obra no segundo semestre de 2018, que continua, só que a pedido da AMA terá que ser feita algumas correções, porque entendem que a obra tem que ser feita em fases, porque pretendem que não seja retirado o pessoal que está em funções neste momento e na área da conservatória, portanto, e tem que se criar um mecanismo para que se consiga estar a fazer obra e em simultâneo a trabalhar. É um modelo que eles dizem que já aplicaram noutra Loja de Cidadão. Estamos cá para ajustar o processo, mas é dinâmico e neste momento está a ser coordenado entre a AMA e a Câmara para que no segundo semestre se consiga, portanto, dar procedimento a isso. Quanto ao segundo ponto, os factos que por direito me assisto a apresentar aqui: direito funcional, direito institucional e direito próprio. Os factos que vou apresentar nesta Assembleia são factos irrefutáveis, sustentados em documentos oficiais em arquivo neste município e datados. Estes factos são do conhecimento da Comissão de Acompanhamento da Zona de Fruição Ribeirinha de Sejães e da Carriça,
Sr. Vereador, eu peço desculpa. Sr. Vereador, eu peço desculpa. O Sr. Vereador certamente não tem, porque senão teria certamente dito à Comissão que acompanha as praias fluviais, algo mais a acrescentar para além daquilo que entregou em documentação aos elementos que fazem parte da Comissão. Se fosse necessário, Sr. Vereador, a sua intervenção nesta situação, não era necessário a criação da Comissão de Acompanhamento, Sr. Vereador. Sr. Vereador, existe uma Comissão, Sr. Deputado, já intervém, peço desculpa, já intervém. Existe uma Comissão de Acompanhamento que reuniu com o Sr. Vereador a seu pedido, como sabe, e nós reunimos com o Sr. Vereador e ouvimos aquilo que o Sr. Vereador tinha a dizer. Eu questiono, há algum facto novo para além daquilo que foi colocado à Comissão? Então faz favor de transmitir. Nesta Assembleia foram feitas perguntas... Eu gostaria só de não voltar. Que é assim. Ao Sr. Presidente compete dirigir a Assembleia. Exatamente. Mas o Sr. Vereador intervém aqui em nome do Sr. Presidente da Câmara. Claro. E quem tem o direito... e o poder para dar a palavra ao Sr. Vereador é o Sr. Presidente da Câmara. Obrigado. O Sr. Presidente da Mesa não tem esse direito, nem de dar, nem de tirar. O Sr. Vereador intervém aqui por delegação e por poder e por autorização do Sr. Presidente da Câmara. E é só para deixar isso claro. E, portanto... Sr. Deputado, eu peço... De, já interviu. Já interviu? Já acabou a intervenção? É só... Pronto. Então queria dizer o seguinte, como sabe, foi criada, contrariamente à opinião de alguns, que não queriam, mas em democracia é assim, foi criada a Comissão de Acompanhamento das Praias Fluviais. Como sabem, ao ser criada esta comissão, senão qual é o papel desta comissão? A não ser acompanhar e os fatos que forem transmitidos pelo Executivo Camarário, fazer a exposição à Assembleia. Penso eu. Mas o Sr. Vereador diz que há factos novos, para além daqueles que foram transmitidos, que estamos cá, as pessoas que estiveram nessa reunião. Faz favor, Sr. Vereador. Sim, senhor. Foram feitas perguntas aqui hoje em Assembleia referente à zona de fruição ribeirinha de Sejães e da Carriça, que até à data ainda não foram respondidas na totalidade, só em parte. Há informação adicional relativa à última reunião que houve com a Comissão de Acompanhamento e para alinhamento de todos os presentes e do público em geral, porque a informação, quando é feita em parte, normalmente é mal analisada e é mal interpretada. Cumpre-me a mim, que tenho essa responsabilidade, de apresentar as coisas de uma forma clara, curta, precisa e concisa, por forma que todos tenho o direito, incluindo cidadãos em geral, a ter um conhecimento in loco da verdade, dos factos e do que é real. Estava eu a dizer que os factos que eu vou apresentar nesta Assembleia são factos irrefutáveis, sustentados em documentos oficiais em arquivo neste município e datados, são factos do conhecimento da Comissão de Acompanhamento da Zona de Fruição de Ribeirinha de Sejães e da Carriça com alguns acrescentos que eu vou, no decorrer da apresentação, dar a conhecer ao público, à Excelentíssima Câmara, e gostava de fazer aqui uma ressalva: qualquer tentativa de refutar estes factos apresentados poderá incorrer por faltarem à prova. Existem neste município dois protocolos estabelecidos com a EDP e Greenvoga, que, embora tenham um tratamento em separado, estão interligados pelo facto do... Sr. Vereador, essa informação foi entregue à Comissão. Eu peço-lhe, por favor, que faça a sua intervenção naquilo que for para além do que esteve na Comissão, da reunião que tivemos. Nós não vamos chegar a lado nenhum, como sabe o Sr. Vereador, foi criada uma Comissão de Acompanhamento. Pode-lhe custar esta situação. Foi criada esta Comissão de Acompanhamento. Por isso, aquilo que for para além, nós temos aqui o Sr. Deputado João Lage, esteve presente, aquilo, isso que o Sr. Vereador está a dizer, nós já temos conhecimento que será, Sr. Deputado, eu digo, Sr. Vereador, será comunicado a todos os elementos da Assembleia, assim como a população em geral. Não tenho dúvida. Agora,
Na sua posição, Sr. Vereador, estão aqui todos os seus deputados, estão aqui todos os seus deputados presentes. Agora, o Sr. Vereador vai, por favor, transmitir aquilo para além do que esteve na reunião. Senão nós não nos entendemos. Sr. Presidente, eu acho que tem que ser você. Que fique aqui claro, para a Assembleia, o Sr. Presidente tem a autoridade para me parar aqui a conversa, porque eu estou mandatado por direito próprio, e está aqui a Assembleia que pode julgar. Sr. Vereador. Sr. Vereador. É a Assembleia que tem o direito de palavra. Quem tem por direito e por lei. Sr. Vereador, se continuarmos nisso, eu vou mandar encerrar a reunião da Assembleia. O senhor não manda. Mando, mando. Eu dirijo a reunião, Sr. Vereador. Tem que ver a legislação. Tem que ver a legislação. Tem que ver a legislação. Eu tenho o direito. Eu tenho o direito de pôr a reunião a correr normalmente. Se o Sr. Vereador não quiser, eu dou por encerrada a reunião da Assembleia. Sr. Vereador. Sr. Vereador, é muito simples. Oh, Sr. Vereador, é muito simples. Sr. Vereador, é muito simples. Ou transmite aquilo que foi para além da reunião da comissão, ou então a reunião vou dar como terminada. É a sua escolha. Sr. Vereador, assim, o senhor está legitimado por mim a prestar declarações a esta Assembleia sobre os pontos enquanto eu estava no meu período de intervenções e do qual e o senhor Presidente da Assembleia tentou dirigir as minhas respostas ou o tempo das respostas que tenho e que é da minha permissão. Eu, durante a minha alocução, falei que esta Assembleia, apesar de ter sido criada uma comissão, existem mais membros e, sob pena de uma vez que a única reunião que houve dessa comissão foi promovida pelo Executivo e não houve nenhum membro dessa criada comissão que apresentou a Assembleia e, felizmente, existem mais membros para além dessa Assembleia, dessa comissão, creio que deve ser não só conhecedores, os membros de tal comissão, mas como toda a população da Oliveira de Frades, os agentes envolvidos nesta situação. E este é o local próprio e tenho pena que a imagem que estamos a dar para o exterior, que está a ser gravado, não seja condigna com a imagem de uma idónea Assembleia Municipal. E eu peço pelo menos ao Sr. Vereador que não interpele a mesa nesse sentido, por respeito à maioria dos oliveirenses que por este mundo fora estão despertos a receber informações que felizmente a comunicação social leva. E isto não dignifica a imagem da Assembleia. Por favor, Sr. Vereador, faça favor de prosseguir. Pronto, mano. Dizia eu que existem neste município dois protocolos estabelecidos com a EDP e Green Voga, que embora tenham um tratamento em separado, estão interligados. Sr. Vereador, volto a referir. Sr. Vereador, volto a referir. Eu vou dar a reunião da Assembleia como terminada, Sr. Vereador. Embora tenha sido. Que queira, não quer continuar a transmitir, eu vou dar a reunião como terminada, Sr. Vereador. É muito claro. Cada intervenção tem um período de 3 minutos. Cada intervenção tem um período de 3 minutos. Eu não pus tempo de intervenção do Sr. Presidente da Câmara. Eu posso dizer que o Sr. Presidente da Câmara teve mais de uma hora e um quarto a expor a situação. Nunca pusemos essa situação. Sr. Vereador, o Sr. Vereador, se quiser colocar alguma questão acima do que foi da Comissão, o Sr. Presidente da Câmara referiu aqui que a reunião foi marcada pelo Executivo. Até é estranho, porque a Comissão é que tem que fazer a sua reunião. E nós acedemos a estar presentes nessa reunião. Estivemos presentes. Aceitamos tudo o que o Sr. Vereador colocou. Por isso, volto a referir, se o Sr. Vereador quiser colocar algo mais do que foi na reunião, aceitamos, caso contrário, vou dar à Assembleia como terminado. Isto tem uma discussão. Mas eu não estou, para já, tenho dúvidas, compito ao Sr. Presidente, dá por encerrada a Assembleia, que tenha esses direitos. Agora, há uma questão que é simples, eu não vejo questão nenhuma para estar a fazer este pé de vento com uma coisa que não tem nenhuma importância. É assim, eu acho que se a Comissão tem informação, isto resolve-se de maneira simples. Não sei se a Comissão tem um Presidente ou não, se não foi nomeado, mas alguém da Comissão cria uma informação mínima e depois o Sr. Vereador completa sem entender.
e acaba-se a história. Não, não é preciso mais nada. É o Sr. Presidente dá a intervenção. A Comissão recebeu todos os elementos entregues pelo sofredor. Então digam-nos alguma coisa. Não, mas nós estamos à espera do projeto. O sofredor disse-me que rapidamente iriam entregar o projeto de Sejães. Sim. E nós aguardamos por melhorias do tempo, quando nós tivermos o tempo de chuva, para irmos ao local e a seguir expomos a situação. Agora, não tem sentido, é o Sr. Vereador faz a exposição à Comissão e depois já acha-se no direito de vir fazer essa mesma exposição à Assembleia. Então qual é o papel da Comissão? Questiono eu. Qual é o papel da Comissão? Em princípio, se o Sr. Vereador quer expor, quer um protagonista, posso, que dizer fazê-lo à Comissão e depois voltar a fazê-lo à Assembleia. Posso só dizer... Que me coloquem. A questão, como sabemos todos nós, a Assembleia Municipal, os pontos são resumidos. Nós já passamos hora e meia. Por isso, é preciso terem atenção, porque é tão simples. Dá-se a Assembleia como encerrada. Se assim o pretender. Pois estamos receptivos, qualquer questão acima daquilo que estivemos na Comissão, aceitamos. Se é para repetir o que a Comissão ouviu, então, mas volto a dizer, qual é o papel da Comissão? Não sabem quem é o papel da Comissão? Sabem quem é que é a Comissão? Por favor. Sabem quem é a Comissão? É o Sr. Deputado João Lage, é o Sr. Deputado Cerveira, é o Sr. Deputado... é a Sr. Deputada Teresa, é o Sr. Deputado... Vamos lá ver. Há pouco, Sr. Presidente... Sr. Presidente... Sr. Deputado Germano... Eu vou repetir um pedido, vou fazer assim, um pedido que há pouco fez aos deputados. E que é assim, há bocado perguntou assim aos deputados. Senhores deputados que tiveram representantes da Assembleia em qualquer situação, façam favor, queiram transmitir as informações que têm. E agora, devolvo exatamente a informação e digo-lhe assim. Senhor Presidente, enquanto membro da Comissão que reuniu com a variação para das obras, dê-nos a informação que tem. O Sr. Deputado João Lage já o disse. O Sr. Deputado João Lage já disse. Mas pode ser o Deputado João Lage que diga? O Sr. Deputado João Lage já o disse. O Sr. Deputado João Lage aqui já o disse que a reunião, teve uma reunião da Comissão, tivemos uma reunião, portanto, presente com o Sr. Vereador, por isso não sei qual é a questão. Agora, que o Sr. Vereador acho que tem que voltar a repetir, neste momento, acho que não é correto. É o meu ponto de vista. Que pode-se ser no futuro, se achar que a Comissão não fez um bom trabalho, que não transmitiu tudo, que não transmitiu aquilo que é correto e legal, sim senhora, tem o direito executivo de voltar a fazê-lo. Neste momento, acho que não. É a minha opinião. Não é o vereador que tem essa iniciativa. Essa iniciativa parte pelo Presidente. Obrigado. Ouça, mas o Sr. Vereador não pode repetir aqui nesta Assembleia o que fez para a Comissão. Senão, qual é o papel da Comissão? Diga-me, por favor, Sra. Deputada, qual é o papel da Assembleia? Digo, qual é o papel desta Comissão, eleita pela Assembleia? Qual é o papel? De palhaços, já vimos em muitos, não é? Eu acho que pelo menos não quero fazer parte de um rol, não é? Como tal. Roubar o tempo aqui do Sr. Vereador, uma pequena intervenção. Estou em 3 minutos, eu falo. Eu não venho aqui questionar a intervenção do Sr. Vereador Coronel Carlos Pereira relativamente ao assunto que está a abordar, mas questiono eticamente se os assuntos agora apresentados não foram apresentados a essa comissão e por que razão estão a apresentar agora, não é? Porque parece-me que estão a esvaziar a comissão para que é que foi nomeada. Então sim. Sugeria, face a alguma crispação que tem sido agora nos últimos minutos, que se fizesse um intervalo no sentido de esclarecer quem é que pode intervir ou não. Eu peço desculpa, é uma sugestão. Nós temos agora o Sr. Presidente da Câmara querer tomar lugar na gestão da reunião. O Sr. Presidente da Câmara não é o Sr. Presidente da Câmara que gere a reunião da Assembleia Municipal, como sabe. Eu prometo que vou falar é tão, é tão simples quanto isso. O Sr. Vereador, se quiser colocar alguma questão para além do que expôs na reunião da Comissão, estamos cá para ouvir. Se é para repetir o que fez a Comissão, a reunião vai ser dada como encerrada. Não tem qualquer dúvida. Eu vou dar aqui um pequeno salto na minha alocução. Fico ao dispor de todos da Assembleia Pública em geral, em qualquer sede, prestar todo o detalhe da informação que eu ia dar. E salto aqui para o segundo protocolo referente às zonas de fruição de Sejães e da Carriça, diz na sua cláusula primeira o seguinte: a Grinvoga
transfere para o município a responsabilidade, enquanto dono de obra, por todas as atividades necessárias à construção, execução, gestão e manutenção da zona de fruição, bem como a aquisição dos terrenos. A Renovoga assume o pagamento da verba máxima do 1.900.000. Sou vereador, ainda não entendeu. Nós recebemos esse protocolo, sou vereador. A zona de fruição. Sou vereador, eu peço desculpa, eu vou dar a reunião como encerrada. A comissão recebeu esse protocolo. Quem é que é o presidente da comissão? Da Assembleia. A comissão, da comissão. Ainda não elegemos. Então, e quem é que faz a convocatória? Convocatória? Ainda não elegemos. Alguém tem que... Eu, como Presidente da Assembleia, posso fazer a convocatória. Não, peço desculpa. O Sr. Deputado João Lage, se entender que deve acrescentar algo mais à reunião que tivemos, faça favor de fazer. Agora, o senhor não, o deputado não recebeu este protocolo? Sim, mas eu quero saber quem é que faz a convocatória para a reunião. O Presidente da Assembleia tem competência para tal. Tem competência para tal. É uma comissão, não pode ser o Presidente da Assembleia, ser Presidente também da Comissão, não foi eleito. Exatamente. Mas enquanto, na primeira reunião, é o Presidente que pode eleger, pode marcar. Afinal, isso é democracia ou não é democracia? Em termos de? Estamos em democracia? Não. É o regimento, quer ver o regimento? Tem que haver o Presidente. É o regimento. E se o Presidente é sem comissão? É o regimento. Nós ainda não reunimos vez nenhuma. É o regimento. Então, como é óbvio. Sou vereador, não sei se já entendeu. Eu entendi tudo. Eu entendo nada. Então, ainda bem que é assim. Este parágrafo que eu disse foi só a nota introdutória para a atualização da informação que me foi solicitada. E eu, para fazer a informação, tinha que dar a nota introdutória, como é óbvio. Em qualquer lado se faz isto. Portanto, dada a nota introdutória, que tem consequência na atualização que eu vou fazer, a zona de fruição, fazendo referência à cláusula que eu disse atrás, a zona de fruição Ribeirinha de Sejães, à parte das obras que já estão executadas, tem um projeto global que inclui a requalificação da Escola Primária de Sejães e que está em fase de candidatura para a futura adjudicação. Prevê-se executar o projeto em candidatura no segundo semestre de 2018. A zona de fruição da Carriça, à parte das obras que já estão executadas, tem um projeto global que está em fase de execução, prevê-se a finalização do projeto para entrar em candidatura até finais do primeiro semestre de 2018. Quanto a este segundo protocolo, como eu referi na cláusula primeira, que tem um valor de 1.970.000 euros, deram entrada e foram gastos no ano de 2017 800.000 euros. A obra a concluir da zona de fruição de Sejães, que neste momento já é um dado concreto, que não havia a data, estima-se 600.000 euros. Portanto, 480 de obra mais 120 da requalificação da escola, somando os dois valores, 8.614, fazendo a diferença para 1.970, o valor que remanesce é 570.000 euros. A obra a concluir da zona de fruição Ribeirinha da Carriça, em estimativa nesta fase de planeamento, vai ser superior ao valor da obra de Sejães. Se fizermos aqui um racional matemático, está aqui concluído que o valor das obras da zona de fruição de Sejães da Carriça vai ser superior a 1.970.000 euros, que foi protocolado com a EDP. Perante estes factos, e tendo em consideração a afirmação do deputado Bernardino na reunião da Assembleia anterior, e passo a citar, as obras da zona de fruição Ribeirinha de Sejães da Carriça ficam a custo zero para o município, solicito os bons ofícios ao deputado Bernardino que demonstre e prove aqui nesta Assembleia em que documentos e dados se sustentou para fundamentar a afirmação feita de que a obra teria custo zero para o município. Muito obrigado pela atenção dispensada. Estou à disposição para qualquer questão ou pergunta. Faltou falar sobre a requalificação do Jardim do Olheirão, se der favor. A requalificação do Jardim do Olheirão está neste momento em candidatura, já em plataforma. Obrigado. Está esclarecido. Não sei se há algum dos seus deputados... Faz favor, Sr. Deputado. Bom dia a todos. Eu só queria dizer aqui ao Sr. Vereador que a boa gestão das obras compete à Câmara e não a nós. Se a Câmara fizer uma boa gestão das obras, pelos vistos, parece que a maior parte das obras já não são feitas com
com o pessoal da Câmara e com a maquinaria da Câmara, é evidente que têm que ficar mais caras. Agora, se a Câmara se preocupar e se fizer uma boa gestão, eu julgo que aquilo que eu afirmei está correto. Agora, não sou eu que vou gerir o pessoal da Câmara.